parte, né? E participando da comunidade. Amém. Nós aqui somos carentes, né, de políticas públicas, e a comunidade está se juntando para fazer esses benefícios em prol da comunidade. Esperamos sensibilizar os gestores, tanto de Penalva como de Viana, para que olhem para essa situação que hoje nós nos encontramos aqui na comunidade. Passou um período eleitoral, a gente tem novo prefeito eleito de Viana, que a gente vai cobrar e exigir dele as políticas públicas e também do prefeito de Penalva. Então a comunidade está fazendo a sua parte, né? E sempre aqui a comunidade sempre se mobilizou, se organizou para estar fazendo esse serviço aqui. E vamos contar e cobrar dos governantes eleitos para que possa estar junto conosco, né? Realizando não só a estrada, mas as outras políticas públicas que são de necessidade do nosso povo, né? Então nós estamos aqui junto, Penalva, Viana, os companheiros de Penalva, nosso dirigente da Assembleia, tenente, o nosso líder, Arnaldo Barros, Chico Velho, Tonho, todo mundo aqui nos mobilizando para que a gente possa não ficar isolado. Porque aqui acaba tá chegando o período chuvoso e se a gente não se organizar, a gente acaba ficando isolado, né? Então nós estamos aqui nessa luta, nessa batalha e tentando sensibilizar os governantes para que olhem para a gente e consiga fazer essa estrada. Mas eu acho que o povoado, né, eu acho, tenho certeza que o povoado, os moradores aqui necessitam, precisa de uma estrada digna para que a gente possa estar andando inverno e verão. Amém. Amém. O que nós queremos? Nós queremos aqui é passar uma palavra aqui com o Arnaldo Barros. Ele como um companheiro aí que trabalha com a política já de muito tempo. Mas mesmo assim, esse aqui não se trata de política aqui, o nosso trabalho hoje. Se trata de uma união de morador. Mas ele pode dizer alguma coisa e daqui a pouco podemos outra pessoa uma palavra. Então, boa tarde. Amém. Eu quero dizer para vocês, ouvintes que vão ouvir ou olhar esse vídeo, isso aqui é um passo que a gente está dando, está se mobilizando para dar, por tanto tempo que a gente espera por uma estrada no nosso povoado. E tem essa vicinagem aqui, que de muito tempo a gente vem lutando para ver se consegue, e só consegue rapagem para ficar na lama mais no fundo. Aí a comunidade se mobilizou e estamos colocando a bueira, que graças a Deus nós ganhamos a bueira. Mas o cimento, a areia, tudo foi nossa força mesmo que compramos e estamos fazendo. E estamos esperando dos governantes que olhem para nós, talvez, um dia para nós ter uma estrada digna. Era isso que eu queria dizer. Queremos aqui repassar uma palavra para o nosso dirigente, o líder da Assembleia de Deus de Cambuco, irmão José do Espírito Santo, como titular de tenente. O que você acha, meu tenente? Estamos aqui nessa tarefa. Eu acho uma tarefa árdua, de qualquer maneira. Estamos com o representante político, o irmão Márcio, o representante dos criadores de gado, Arnaldo Barro, o representante aqui da mão de obra pesada, os pedreiros, irmão Bernardino, irmão Rubenilson. Estamos aqui nessa tarefa em prol da comunidade, lutando em prol de todos. Incansavelmente estamos aqui e